Bem-vindos ao Tempo, Teatro Municipal de Portimão. Lembramos que não é permitido efetuar qualquer registro de imagem ou som e agradecemos que desligue o seu telemóvel. O Tempo e a Câmara Municipal de Portimão desejam-lhe um ótimo espetáculo. Our scene, a nossa cena, is set in the southwest corner of the continent. É passada no extremo sudoeste do continente. Where the landscape has for eons been shaped. Onde a paisagem tem sido formada há milhares de anos. By the stormy romance between the stoic cliffs and the wild ocean. Pelo romance tumultuoso entre os penhascos estoicos e o oceano selvagem. A scenery. Cenário where the old world comes to an abrupt halt, onde o velho mundo chega a fim abrupto, and the view of the sun setting in the sea has for as long as imagination has existed, e onde a visão do sol a mergulhar no mar tem desde que existe imaginação, given birth to dreams of new worlds, feito nascer o sonho de novos mundos, a place where explorers are born and dreamers come to die. Um local onde nascem exploradores e morrem sonhadores. Our scene, a nossa cena, this land of plenty, provided amply for its inhabitants. Esta terra de muitos fornecia amplamente aos seus habitantes. Thanks to the rich soil and the generosity of the sea, food was available in abundance. Graças à riqueza do solo e à generosidade do mar, existia comida em abundância. And the sun, e o sol, its presence fragranced the air with such gentle warmth for the large part of the year, allowing its inhabitants a more gentle way of life. Oh, the sun, a sua presença perfumava o ar com um calor tão gentil por uma grande parte do ano, oferecendo aos seus habitantes uma vida mais tranquila. Oh, o sol, a life for playing in the ocean and caring for each other was given priority, and basking in the simplicity of just being alive was an ample reward. Uma vida em que brincar no oceano e cuidar uns dos outros era uma prioridade, e aproveitar a simplicidade de apenas estar vivo era uma ampla recompensa. The people living in a paradise were of mixed breeds. Os habitantes deste país eram de origens diferentes. Some had been born here. Alguns tinham nascido cá. Proud Algarvians, who generation after generation, Algarvios orgulhosos que geração após geração, had chosen to stay close to the soil that nurtured their memories and dreams. Tinham escolhido ficar perto da terra que cultivava tanto as suas memórias como os seus sonhos. Many other Portuguese people had moved here. Também havia muitos portugueses que se tinham mudado para cá. Others were from even further. Outros eram de ainda mais longe. Dreamers who found their way to this southwest corner of Europe. Sonhadores que encontraram seu caminho para este canto sudoeste da Europa. Fell in love. Apaixonaram-se. And decided to make it home. E decidiram fazer dele a sua casa. Sharing many of the challenges that face the immigrant. Partilhando muitos dos desafios que enfrentam os imigrantes. And most of them having left their extended families behind. E muitos deles tendo deixado as suas famílias alargadas para trás. They sort of adopted each other as, well, kind of like family. Adotaram-se uns aos outros como, bem, quase família. This land is where our story takes place. Esta terra é onde se situa a nossa história. Our protagonists
are two families, two clans. Os nossos protagonistas são duas famílias, dois clãs.
I'm the oldest brother who comes from far away. They all need me, so I came to stay. I have to think, I have to make, I do it all for them. I have this duty, no one can't relate. But the pressure does run in my veins. Can make emotional decisions, gotta think for my brain. And trying to keep saying, I gotta live and pretend, but I just feel pain. Just stop. Deep down, I wanna go back to my old country, cause I was happy. Now I'm here all sad and alone. Everybody lies on me, but this ain't home. But I can talk about my feelings, cause they think the best of me. Maybe it'll get better, but you know, I don't know why this is happening to me. Come on. Give the best advice. He never listened, but if I have to, I'll do it twice. Olá, eu sou a Eva e gosto de um bom problema. Sou a irmã mais velha da Julieta. Rude é o meu lema. A mana Julieta é uma coitadinha. Quer sempre a atenção da minha mãezinha. Gosto de tramar e confusão armar. Hey. Come on, bestie. I hate people, I'm kinda devil. I'm like an eagle, I'm on another level. I smoke cigarettes just to relieve stress. And just for you to know, my life is a mess. Meu nome é Violeta, a melhor amiga da Julieta. Gostava de ser poeta, abrir as minhas asas como uma borboleta. Meu nome seria Ultravioleta. Sou amável e querida, a minha amizade com a Julieta é a minha preferida. Oh. Conheci uma rapariga chamada Carolina, que desde pequenina sonhava em ser bailarina.
Entretanto, foi obrigada a ir para a Argentina para estudar medicina. Que pesadelo! Medicina! Sou grande malzão, todos chegam o grosso chefão. Yeah. A minha Maria serve bem caladinha. Tu sabes não mandar calar? Volta, mas é para a cozinha. Oh! Tua voz parece uma galinha. Oh, não! Já não te aguento, soubesse disto nem pedia em casamento. Oh! Oh! So it was. E foi assim. That although they were a very diverse population by origin, customs and creed, they mostly managed to accept their differences. Apesar de serem uma população com origem, costumes e crenças muito diversificados, conseguiram aceitar as suas diferenças. Locals and expats lived in an unusual kind of harmony together. Moradores e estrangeiros viviam juntos numa estranha harmonia. Mostly because of the love they shared for their wonderful Algarvian home. Principalmente por causa do amor que compartilhavam pelo seu maravilhoso lar algarvio. The eclectic nature of this beautiful place was continuously attracting more people. A natureza eclética deste lindo lugar foi atraindo cada vez mais pessoas. And as the population grows, so does its problems. E à medida que a sua população cresce, aumentam também os seus problemas. And the new threat to this idyllic existence had shown up on the horizon. E uma nova ameaça a esta existência idílica apareceu no horizonte. It wasn't like in the olden days, when threat or danger equaled piracy or the violence of war. Não era como antigamente, quando a ameaça ou o perigo igualavam pirataria ou violência da guerra. No. Now the villain in the story was the rapidly dwindling resources and the quality of the ocean, the almighty neighbor. Não. Agora, o vilão da história eram os recursos cada vez menores e a pior qualidade do oceano, o seu vizinho omnipotente. The people of the Algarve were all equally concerned. Os algarvios estavam igualmente preocupados. Especially about the ocean and their natural water, which to locals and expats alike is a precious commodity. Especialmente com o oceano e a sua água natural, tanto para os locais como para os estrangeiros, era um bem precioso. This problem was one where they together could have come up with a plan that drew strength from their diversity. Era um problema em que juntos poderiam ter chegado a um plano que tirasse proveito da sua diversidade. Such cooperation could have served these Algarvians well, but then... Tal cooperação poderia ter sido útil a estes algarvios. Mas então... Thank you.
criaram um plano para restaurar a nossa terra, as nossas águas, as nossas praias. Tem de conseguir chegar a um novo patamar. Devemos conseguir atingir. Os nossos oceanos têm que sobreviver. Os erros não podem continuar a acontecer. Por uma nova geração, por uma forte e moral nação, vai tomar partido, vai prevalecer, remendar os nossos erros e certamente vencer. Vencer esta nova guerra para salvar a nossa terra, que tanto gostamos e da qual carecemos, presente imprescindível para nós sobrevivermos. Precisamos de ti. Vamos fazer um pacto para nós salvarmos os nossos oceanos. Uma competição. 1 milhão de euros para quem trouxer resposta a este SOS que vos parece? Yeah! 1 milhão está em jogo, não há tempo para dormir, para pensar, criar, experimentar e discutir. Precisamos de ti, tu precisas de nós. Limpa os oceanos, ouve a nossa voz. Hear he, hear he. The powers that be have come up with a plan to restore our land. Our water, our beach need to reach a new goal. Conserve and not revive, our ocean must survive. For a new generation, a strong and moral nation, we'll take charge, we'll prevail, clean up our act and surely nail. This is a new war about your sword that we adore, and even more, it's a given need for life, our credit to survive. So we need you. You need to make a pact. Act. Competition. There is a prize. Nice. 1 million euros. Oh, what? No, wouldn't that be nice? Yeah. For the family that brings us the answer to this SOS, to the people who can give us solutions for this bloody mess. A million is at stake. Use all the hours you're awake to team, create a test, debate, to use your brain. This cannot wait. We need you. You need to go to attack the Clean Water Act. Imagina, huh? 1 milhão de euros. Yeah! Uma nova vida, uma nova casa, um Tesla branco, um mestrado tirado. Tudo o que sempre quiseste, seu desvairado. Se nós ganhássemos, melhor seria. Sem lixo nas praias, uma nova vida. Águas límpidas e transparentes. Tão bem que se vivia. Começamos a trabalhar, vamos pensar, planear, colaborar. Todos nós vamos conseguir, só precisamos de nos unir. Let's work, think hard and plan. But
announcement. Tonight there'll be a ball in the city of Mansion. Ouço, ouço. Vi neste anúncio. Esta noite haverá um pau para festejar. Thank you.
bottles of Masbury down at United Drug. In case I shake apart and I want a brand new start in all that. Thank you.
Ladies and gentlemen, we will now have a 5-minute interval. Please remain in your seats. Thank you. Thank you.
Então, ladies and germs. Isto parece que ainda não está. Está tudo má. Está quase? João. João. I'm in love. He's in love. You should be happy. I found the one. You don't know. I do. Not so. You are too young. You still have time. Just look around. What? Plenty girls from expat blood. Girls who don't feel so above. Us from out there meet your mind. You just need to focus, dear. Focus. Shut up! You're the smart one! You're the bright one! The one who will solve and evolve. Our riches in this life, so please, don't drop the ball. We finally have a chance to financially advance. For all you know, she's just a bait. They know your mind. Yeah, just you wait. She will go through your stuff and read all your sex. She will cry. She will lie. What advice after sex? It is your duty to be loyal. You have to stay on our side. This love is not allowed. We say this girl will never be your bride. Yes, you will. No, she won't. I swear she will. Well, you are wrong. You will stay here. Stay in jail. Serious, is this come back on? Never. Well then, I will lock you up to think it through on your own. Remember your crew. Think of our future. People are counting on you. Counting on you. Counting on you. Estou feliz, estou apaixonada. Apaixonada? A tua família. Estás zangada. A tua mãe. Em raiva. Traíste a tua família. A tua pátria. Estou zangados. Porquê? Estou feliz, estou enamorada. Ele está ao sar. Tem cuidado. Ele quer saber nossos segredos. Ele não faria isso. Ele está feliz. Está apaixonado. Ele só quer a tua mão para ganhar a competição. Há muitos outros homens que não te traíram. Ele é fiel. Pare de atacá-lo. Ele não é. Ele está a usar-te. Estás a mentir. Só digo verdade. Não me está a trair. Estás a trair o nosso lado. E vai ficar no teu quarto trocada, até mudares de ideia. Muda de ideias, muda de ideias. Muda de ideias, muda de ideias. E acabares com teu amado. Be
Thank you.
morreram. This waltz into the waves, was it suicide? Esta caminhada para dentro do mar foi suicídio. How could it be? That love so fresh, so strong, ends in tragedy. Como pode ser que um amor tão forte acabe em tragédia? To feel divided, to feel apart. Sentir-se isolado, dividido. Only the way to a broken heart. O caminho para o coração partido. And look at them now. E olhem para eles. Destroyed and broken. Destruídos e partidos. And not one single step closer to solve the problem. E nem um passo mais perto de resolver o problema. Imagine what could have been if we hadn't given to greed. Imagina o que poderia ter sido se tivéssemos cedido à ganância. Nothing good comes from division. No, together we are strong. Nada bom veio de estarmos divididos. Não, juntos somos mais fortes. Imagine a better future where we would kind of get along. Imagina um futuro diferente onde éramos melhores. Imagine. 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 It's easy if you try.
Olá, bom dia a todos. Espero que estejam bem. Quero chamar ao palco o Sr. Delegado Regional, Dr. Alexandre Lima, por favor. Muito bom dia a todos. Antes de mais, cumprimentar a senhora diretora e agradecer-lhe imenso por me ter convidado para estar aqui hoje com vocês. Agradecer também à senhora presidente da Câmara, que teve aqui umas palavras numa fase inicial e que vocês perceberam, porque ela disse, faz toda a diferença ser professora. Embora sendo professora, sendo presidente da Câmara, o facto de ter muita sensibilidade para a educação, nota-se que esta autarquia acaba por ter uma grande proximidade com vocês alunos, com a educação, com os professores e com as escolas. Isso facilita todo o processo de aprendizagem. Também gostaria de cumprimentar a senhora diretora regional da Cultura. Daqui a pouco já vos digo umas brincadeiras, umas palavras, tivemos ali os dois enquanto estávamos a assistir a esta peça. Cumprimentar também o senhor comissário, Paulo Pires Duval, que nos veio visitar hoje o Algarve. E vou aproveitar que ele está aqui para lhe dar nota de algumas particularidades. O Algarve também faz peças maravilhosas, como vimos aqui hoje. O Algarve, e com esta peça, foi evidenciada que realmente as artes conseguem trazer para as escolas competências transversais. Há pouco, aquilo que eu estava a confraternizar com a senhora diretora regional da Cultura, há uma mistura, uma promiscuidade entre a cultura e a educação. E realmente é verdade. Tivemos aqui um excelente exemplo. Estes jovens que aqui estiveram no palco, estiveram aqui sensivelmente perto de uma hora, isto denota que há muito trabalho aqui atrás. Muito trabalho. A coreografia, toda a logística que está por trás disso, alguns professores que tiveram a trabalhar estes alunos também tiveram envolvidos, há muito trabalho. Estes alunos, este grupo que aqui apresentou esta peça, não são iniciados. Eu estou maravilhado com o trabalho que se conseguiu demonstrar hoje aqui, com o trabalho que se realiza na escola, e neste caso na escola, no agrupamento de escolas da Bemposta. Agradeço-vos a todos e para vocês, alunos, não desistam, corram atrás dos vossos sonhos e a arte, seja a música, seja o teatro, pode ser também uma fonte onde vocês ganham competências. Competências também curriculares. Um bom resto do ano escolar para todos. E muito obrigado por estar aqui com vocês. E agora, por um momento de conversa, de partilha de conhecimento, de ideias, quero chamar ao palco a doutora Adriana Nogueira, diretora regional da Cultura, a senhora vereadora Teresa Mendes, o doutor Paulo Pires Duval, comissário do Plano Nacional das Artes, a Jenny e o João, que dispensam apresentações. Permitam-me que as primeiras palavras sejam dedicadas aos atores, aos músicos,
aos bailarinos, aos professores porque, e aos técnicos de som desta casa. Porque... Ilustre, exato. Este espetáculo foi uma viagem que começou há muitos meses, muito trabalho individual, conceptual, artístico, performativo, e trabalho de grupo, ensaios semanais, durante o período de férias, ao fim de semana, com esforço de muitas pessoas. Muito obrigado, Jenny, porque foi um momento de fruição cultural muito bonito. Muito obrigado mesmo. Quero igualmente agradecer a disponibilidade de todos os colegas, dos alunos do Agrupamento de Escolas da Bemposta, dos colegas que estão a assistir, graças à amabilidade dos colegas da Digest, através do canal do YouTube. Muito obrigado pela vossa disponibilidade. O momento que se segue é uma oportunidade para refletirmos, para aprendermos em conjunto sobre arte, cultura e cidadania. E para isso temos insignes convidados, como referido há pouco, o Dr. Paulo Pires Duval, a Dra. Teresa Mendes, a Dra. Adriana Nogueira, o João, intérprete, e a coreógrafa Jenny. E no final da ronda de comentários, gostaria de passar a palavra para vós, alunos, professores, e para quem está a acompanhar no YouTube. Se quiserem colocar questões, basta levantarem o braço e os colegas irão com o microfone junto de vós. Paulo, gostaria de começar por si. The Clean Water Act, de acordo com a sua sensibilidade, gostaria que partilhasse connosco a sua opinião sobre este momento cultural e a sua matriz de valores. Muito obrigado, Gonçalo. Antes de mais, aquilo que queria partilhar era a minha gratidão, o meu agradecimento pelo trabalho que fizeram, extraordinário. Foi para mim uma imensa surpresa poder ver uma adaptação de Shakespeare em terras algarvias, com esta graça, inteligência e a colocar dedos na ferida fundamentais. Foi e será e continuará a ser motivo de reflexão. Julgo que ficou muito claro como, através das artes, e aqui cruzaram-se tantas, através das artes podemos trabalhar múltiplas disciplinas. O Plano Nacional das Artes, quando pensámos, propusemos às escolas indisciplinar a escola. Indisciplinar significa aqui ser capaz de, por um lado, inquietar, e espero que haja aqui inquietações que se tenham levantado, mas depois de indisciplinar no sentido de perceber como é que podemos cruzar todas as disciplinas no mesmo objeto, numa mesma atividade. E aqui foi tão fácil percebê-lo, não é? Ou seja, desde a literatura e o português, com o inglês, com a história, com as questões ambientais que hoje estamos todos a viver, com a dança, o teatro, a luz, o movimento, o som. Foi um momento em que essa materialização das múltiplas linguagens que nós temos para nos dizer, para compreender o mundo e para intervir no mundo, estão aqui bem, bem presentes. Deixem-me só dizer-vos que, quando terminou, estava a pensar assim numa espécie de metáfora de adaptação, que a relação entre as artes e a educação parece assim uma espécie de Romeu e Julieta. Por vezes parecem separadas, as artes para um lado, a educação para o outro, não porque elas não queiram juntar-se, como já perceberam, aquela força é maior que eles próprios e que a sociedade. Mas socialmente parece que o Romeu tem que estar para um lado, a Julieta para o outro, não se podem ligar, ou então têm mundos diferentes. Não têm, são do mesmo mundo. Portanto, as artes, o património, a cultura e a educação são um e o mesmo mundo. Separá-los é qualquer coisa que nós percebemos é uma violência que dá isto, ou seja, dá o que a peça de Shakespeare, Romeu e Julieta, nos mostrou e o que este final aqui também nos mostra. O fim em que apela ou se apela à imaginação a partir da canção do John Lennon é para mim também muito inteligente e fundamental, que é a ideia de que a imaginação é de facto a nossa liberdade.
Ou seja, nós podemos ser cada vez mais livres quanto mais imaginativamente estivermos desenvolvidos. E para isso nós precisamos das artes, precisamos da relação com a história também da arte, do património, da cultura de uma forma muito transversal. Porque ajuda-nos a pensar de outra maneira. Hoje diz fora da caixa, mas é para lá mesmo ter dessa ideia e não é só de hoje. A imaginação é fundamental, mas para imaginarem, por outro lado, temos de ver muito. Temos que ler muito, temos que estar dentro deste caldeirão que é a cultura, que é determinante. E só queria também sublinhar que depois da imaginação precisamos pôr as mãos na massa e não ter medo de sujar as mãos e os pés. Temos que encontrar a linguagem que cada um pode definir como sua. E por isso é que é tão importante aceder às múltiplas linguagens, porque cada um tem uma própria. Uns gostam de dançar, outros gostam de cantar, outros gostam de escrever, outros gostam de fazer, uns gostam de ficar na sombra, lá atrás, no backstage, outros vêm para a frente e tocam. Cada um poderá encontrar a sua. E até pode não ser nada relacionado com as artes. Mas se compreendermos como cada um tem um papel a desempenhar aqui, e não num futuro qualquer longínquo, é já. Nós sentimos isso com as questões climáticas, não é? Os jovens virem para a rua e dizerem de sua justiça o que é que acham que tem de mudar. E chamar-nos a atenção a nós mais velhos que temos de mudar. É esse tomar a palavra, que vocês não estejam à espera que vos deem a palavra um dia. Não estejam à espera que a palavra vos seja dada. Tomem-na. E quem diz toma a palavra, toma a dança, toma o corpo em movimento, toma a música, toma a canção, toma o espaço que tantas vezes não te é dado, toma isso, porque é já presente e não futuro. E nós precisamos disso. A cultura existe neste diálogo entre gerações. A cultura não é uma passagem das gerações mais velhas para as mais novas. É neste diálogo geracional em que nós percebemos qual é o sentido que faz para vós também uma peça como de Shakespeare, por exemplo, e como é que pode ser reinterpretada, repensada, atualizada. É nesse diálogo que a cultura e a educação podem confluir. Deixem-me só dar uma nota. A minha filha chamou-me a atenção para uma série que alguns de vós terão visto, Euphoria. Essa série tem qualquer coisa de extraordinário, que é, ao princípio, há personagens que nós até somos capazes de detestar, de odiar aquilo que fazem, porque são maus para os outros, porque têm uma posição de bullying. E à medida que vamos compreendendo de onde vêm, porque é que fazem o que fazem, não desculpamos o que fazem, mas somos capazes de compreender porque fazem. E essa compreensão tem a ver com qualquer coisa que é fundamental no nosso tempo, que é a empatia. E as artes permitem-nos isso. Permitem-nos perceber porque é que, por exemplo, estas duas famílias ou estes dois clãs são rivais. Não gostamos do que fazem, percebemos que não fazem bem, mas compreendemos. Esse lado da empatia, essa questão é determinante do nosso tempo e as artes têm aqui um papel fundamental para ganharmos mais empatia. Agora que estão ali a entrar os atores na sala, agradeço mais uma vez e muito obrigado pelo vosso trabalho. Muito obrigado, Paulo. Doutora Adriana Nogueira, a cultura e a arte conseguem inspirar-nos para viver em cidadania? Sim, pronto, é a resposta que... Fantástico. claro, eu primeiro queria começar por dizer que tive o grande prazer de já ouvir várias vezes alunos desta escola, mas ainda há um mês, no dia 24 de março, em que celebramos numa escola em Faro, foi na João de Deus, mas várias escolas aderiram ao nosso desafio que a Direção Regional de Cultura fez, e esta escola foi cantar e tocar. Portanto, tivemos um coro e tivemos um pianista, e foi extraordinário.
Muitos parabéns, vocês são extraordinários. Ficamos mesmo todos muito emocionados com a qualidade, acima de tudo, a qualidade do trabalho apresentado. Portanto, muitos parabéns aos alunos, aos professores, a todos aqueles que acompanham. Em relação ao espetáculo, também quero dizer que gostei muito. Muito obrigada pela coreografia, muito obrigada pela escolha da música, pela história como ela foi contada, pelos vários assuntos que foram tocados e que o Paulo Pires Duval já referiu. E eu vou referir mais um, a questão do género. Também foi uma questão que foi ali abordada e que tudo isso é importante. E tudo isso é importante numa cultura, obviamente, e na arte, porque são formas de expressão humana. Nós, na Direção Regional de Cultura do Algarve, temos, no apoio que damos às associações culturais, elas não são muito jovens, mas alguns já poderão estar em associações, nós temos sempre alguns valores, como há pouco falava a questão dos valores, alguns valores que prezamos e que é importante que se mantenham. A não discriminação, os direitos humanos, a questão climática, a sustentabilidade, tudo isso são pontos que são valorizados para quem apresentar trabalhos nessas áreas, as minorias, portanto, tudo isso porque é importante perceber que as artes não estão fora das questões da sociedade. As artes, como eu estava a dizer, uma forma de expressão, uma forma de intervenção na sociedade. A senhora Presidente da Câmara falou, disse qualquer coisa como esperava, e acho que foi assim que até que terminou, que fossem cidadãos e esperava um dia vir encontrar-vos, ocupar lugares por aí, não é? As pessoas dizem, eu não gosto de política, ei, a política, não gosto nada disso. A palavra grega para cidadão, eu sou professora de grego, é politês. E, portanto, de onde vem politikos? O político é aquele que se preocupa com a cidade, é o cidadão, é aquele que está envolvido na cidade. Portanto, na verdade, somos todos políticos. Podemos não estar a ocupar cargos políticos, mas somos todos políticos. Já agora, agora estou a ocupar este lugar de Diretora Regional de Cultura do Algarve, mas eu sou professora. Sou, como estava a dizer, sou professora de grego, de latim, de matrizes culturais europeias, uma disciplina que dá, enfim, não sei como é agora o currículo, se já mudou ou não, porque estou há 3 anos um bocadinho afastada da universidade, mas sou professora na Universidade do Algarve e no primeiro ano recebi os alunos com a idade, alguns que estão aqui, quando terminava o 12º e indo para cursos de humanidades, eram meus alunos a matrizes culturais europeias. E uma das coisas que eu fazia era, enfim, na avaliação, porque também existe essa dimensão, os alunos podiam apresentar trabalhos artísticos. E, portanto, tive alunos a cantar, porque partimos muito da mitologia e da arte contemporânea, etc. Houve dois alunos, estou-me a lembrar agora de um caso, que foram assim, mais excepcionais, porque a maioria ou desenhava ou fazia uns vídeos, mas estes adaptaram o mito de Dioniso e de Ariadne a um canto alentejano. Ficou espetacular. Eu assim a meio lembrei, peguei um telemóvel e ainda consegui filmar um bocadinho, porque não, nem tinha lembrado e tenho esse registro e apareceram ali trabalhos de facto muito bons de reflexão do que a cultura nos traz, neste caso estamos a falar, por exemplo, de mitologia, ou da cultura greco-latina, ou a cultura judaico-cristã, que nos trazem exemplos e momentos que nos permitem refletir. E a literatura inglesa, como aqui vimos também, portanto, a cultura não é pesada, tem partes pesadas, como tudo, é como a música também. Há letras que vocês leem e dizem, isto é forte, isto mexe muito comigo, e há outras que são muito leves, nós dizemos, é música leve e tal, dizemos outra coisa, mas eu não quero dizer aqui. E, portanto, nós, na Direção Regional de Cultura, sentimos essa responsabilidade também de estimular os agentes culturais a trazer todos estes assuntos para a arte e para o palco, e o palco pode ser a rua, o palco pode ser o que nós quisermos, como estava há pouco a dizer o Paulo, é ocuparmos o espaço, e portanto eu estou aqui a ocupar este espaço todo. Desculpa, tive Covid, já não tenho, mas tenho aqui esta sequela desta tosse horrível. Vão ouvi-la mais vezes. E pronto, não sei se respondi à sua pergunta, mas era nesse sentido. Obrigado. Que de facto eu gostei mesmo muito do espetáculo que aqui apresentaram. Já agora só uma coisinha também dos gregos. Ouviram falar já nos Jogos Olímpicos, certamente, porque eles continuam agora, enfim, ainda existe com esse nome, mas era outra coisa. Os gregos tinham festividades aos deuses e havia Olímpia, havia noutras cidades, em Nemeia, havia em Delfos, com os Jogos Píticos, etc. E quando aconteciam os jogos, a guerra parava. Havia guerra. Começam os jogos, para a guerra. E, portanto, durante a guerra, as pessoas... havia essa trégua, precisamente para poderem participar nos diversos jogos. E os jogos não eram só desportivos. Eram desportivos, eram de poesia, eram de teatro, eram de dança, eram de música. Portanto, tudo fazia parte da formação do homem grego. Isso também é importante. A ginástica para o corpo, música para a alma, dizia Platão. Deixo-vos com esta. Obrigado. Muito obrigado.
A doutora Teresa Mendes já conhece o trabalho do agrupamento de escolas da Bem Posta, que está intimamente ligado com as artes performativas. O tema deste festival é Indisciplinar com Arte. Aprender e construir conhecimento fora das zonas de conforto convencionais. Considera que o musical conseguiu veicular este pensamento? Obrigada, Gonçalo. Quero cumprimentar todos e todas os alunos que estão aqui hoje, assim como professoras e professores, e dizer que já conheço o trabalho da escola desde que abriu. Aliás, eu acho que fui ao lançamento da primeira pedra, ainda aquilo não havia escola, não havia nada, nem parque, não havia nada, portanto fui ao lançamento da primeira pedra, e fiquei muito feliz com o facto disso acontecer. O indisciplinar. Eu tenho uma visão sobre educação semelhante ao de muita gente, mas que poucos conseguimos realmente fazer a diferença. Isto dava um tema, se calhar, para estarmos aqui o dia inteiro, portanto não vou andar muito por aí, porque muitos iam concordar, outros iam discordar, mas eu acredito na educação e na forma como se educa e na forma como se aprende desta maneira. Só me faz sentido, e eu sei que temos que dar muitas cambalhotas até chegar lá, aprender através do fazer, através do estar, através do dar. E não sentados numa sala de aula ou ouvir alguém a falar sobre. Porque aí nós não nos envolvemos, nós não damos de nós. E nós só aprendemos quando damos de nós. E estes alunos e alunas que estiveram aqui hoje, certamente aprenderam muito mais e deram muito mais de si, independentemente de irem ao fim de semana, independentemente de irem depois das aulas, eles aprenderam muito mais do que, às vezes, numa sala de aula, um ano letivo inteiro. E não é por falta de esforço dos professores, não é por falta dos professores se reinventarem, não é por falta dos alunos também quererem estar, mas não existe o dar, só existe o receber, muitas vezes. Eu sei que o plano curricular às vezes não o permite, eu sei que os tempos não o permitem, a avaliação não o permite, nada permite. Mas, na realidade, precisamos ter a coragem de mudar se queremos a transformação. Porque, senão, vamos, ao longo do tempo, continuar nesta insatisfação, dizer que os meninos e meninas jovens e menos jovens já não querem saber disto, já não querem aprender, já não querem estar. Mas, quando nós dizemos que, atenção, que este fim de semana tens que estudar, chatice, vem o telemóvel, fazemos tudo. Vemos a série que falta acabar, vemos, fazemos lá, teclamos com os alunos, com os colegas, vezes horas sem fim, fazemos tudo e por fim, ai, não me sobrou tempo para estudar. Mas eu acredito que estes alunos e alunas que estiveram aqui, quando alguém lhes disse, precisamos de treinar, precisamos de ensaiar à noite, precisamos de ensaiar ao fim de semana, ninguém falhou. Todos tiveram, porque para fazer o trabalho que fizeram hoje, todos tiveram que estar, todos tiveram que dar. Por isso eu acho que este espetáculo é um bom mote para pensarmos na mudança, pensarmos o que é que podemos fazer diferente. Eu estive também numa exposição de uma escola a semana passada, penso que foi a semana passada, a propósito do 25 de Abril e a propósito de um cenário que a escola resolveu criar com uma sala de aula do tempo do 25 de Abril. E então estava um professor de segundo ciclo, portanto, quinto e sexto ano, que no currículo tem o 25 de Abril, e um professor de terceiro ciclo, ou seja, do sétimo ou nono ano, que é onde muitos de vocês estão, que não tem no currículo, mas resolveu ir lá. E ele diz que nunca teve notas tão boas em História. Ambos diziam a mesma coisa. Nunca tinham tido notas tão boas em História. Nunca tinham conseguido tão bons resultados quanto agora, porque eles resolveram não dar aulas na sala de aula e levaram os alunos para aquele contexto. Tiraram-nos daquele espaço, fizeram uma atividade diferente e os alunos envolveram-se, os alunos estiveram e o resultado foi diferente. E eu disse-lhes, então se calhar é importante refletirmos sobre o que é que nós temos que mudar. É continuar a fazer como fazíamos ou temos realmente se calhar mudar? Às vezes até basta... Vamos desarradar as cadeias, vamos sentar todos no chão. Vamos dar precisamente a mesma matéria. Mas aquela mudança faz com que se faça um clique. E aqui fecho muitos cliques. E todos juntos, que é o que foi que aqui disse. Obrigada.
E todos juntos somos mais fortes, sem dúvida. Não vale a pena andarmos de costas viradas e temos agora, infelizmente, um cenário também mais ou menos de dois clãs que estão de costas viradas um para o outro, querem todos a mesma terra. Aqui querem todos o Algarve, lá querem todos a Ucrânia. E na realidade ninguém vai ganhar, todos vão perder. Por isso eu espero que hoje houve aqui mensagens muito importantes. Eu sei que vocês estão cansados, portanto não me vou alongar, porque já tiveram aqui bastantes horas. Mas temos aqui muitos temas, muitos pontos, muita coisa para vocês refletirem, falarem com os vossos pares, falarem com os professores e, essencialmente, façam a mudança. E a mudança acontece em cada um de vós. Cada um de vós tem um papel importante na mudança. E a arte, a criatividade, o pensar de uma forma diferente, alarga-nos horizontes, seja através da música, da poesia, da pintura, da dança, da fotografia. Cada um escolha a sua, escolha a sua forma de mostrar aquilo que são, de mostrar aquilo que querem dizer ao mundo. E façam a mudança. E sejam felizes, essencialmente. Obrigada. Muito obrigado, Teresa. Jenny. Oh boy. Jenny. Diga. Portuguese or English? Ou portunhol? Vamos a tentar em português. Português. Fala muito mal, não? Porque olha a mim, quando estou nas ruas, cada gente fala comigo em inglês, claro, porque não sempre português. Então, porque o meu vocabulário é muito fraco. Mas percebo não, mais, é bom, mais ou menos. É muito bom, muito bom. Sim. Então, tu podes perguntar em português, claro. E eu vou responder mescla. Obrigado, sim. Tranquilo. Em primeiro lugar, muito obrigado mais uma vez por esta viagem, foi um momento mágico. Queria perguntar, o que é que te inspirou a construir esta obra musical? Quais foram as tuas motivações, as tuas inspirações? Ok, this has to be in English. Okay. Do you understand English, more or less? More or less. You all watch YouTube, yeah? So, for me, art is absolutely essential for education. Because art is the one thing where we can express our human suffering or our humanity. And that is not taught in any other subject. So for me, it's the most important thing, and it should be in all schools, in all curriculums, because it's the one medium where we build empathy, where we build bridges towards each other, because we meet in art. Because it is the expression of humanity. That's all it is. Yeah? Do you want to translate, João? Percebeste? Sim? Sim? Então, parabéns a todo você, porque o que escolheu, what you have chosen is a phenomenal road. It's not easy, but it's a phenomenal road. Now for me to put this together was, okay, I'm going to make a long story short. For me, it's always been important to reinvent the wheel, because otherwise you get very stuck in your art if you think that you know, and without taking risk, then you don't get anywhere. So I decided I'm going to push the envelope, and I'm going to write rap, and I'm going to write narrative, and I'm going to put it all together and see what happens. And I went to Gonzalo, and he's like, do you want a choir? I said, oh, sure, let's have a choir. You want this? Oh, sure, let's have this. Having no idea what I gave myself to. It's been 6 months of hard work. But you know what? It's been worth it for me, not for anything else, than to be with these kids, because it's been amazing to see the growth. The growth. And the growth is through art, through the expression, through being able to express your humility, your vulnerability, your frustrations. I think it's a lifesaver. I really think that it's make art, not war. Yeah? Yeah. Was that good enough answer? Yeah? De uma forma muito resumida, arte é vida. João, meu amigo. Pode ser outro? A pergunta é para ambos.
Pronto. Vocês, enquanto intérpretes, gostaria que relatassem a vossa experiência, a construção das personagens, as vivências nos ensaios, em palco. Ok, então, nós temos trabalhado nesta peça durante do primeiro período até agora, 6 meses, e tem sido, antes de mais, quero agradecer à Jenny por nos ter dado esta oportunidade de trabalhar com estes profissionais todos e este musical incrível. E tem os personagens, nós em primeiro começámos por aprender as coreografias e essas partes da dança, depois nós começámos pelos textos, aqueles raps individuais do início, a Jenny pediu que nós os escrevêssemos e basicamente foi isso. Sim, os textos são da nossa autoria e pronto, não sei se queres acrescentar mais alguma coisa. Então, nós também ajudámos na criação de algumas coreografias, a Jenny e nas roupas também. A Jenny vinha ao pé de nós a dizer-nos o tema e nós depois fazíamos tudo com ela e com a opinião dela. Ela foi uma grande ajuda e disseste que nós queríamos. A criação das personagens foi nossa, foi ela que escolheu quem que era o Romeu e a Julieta, e yeah, ela foi uma grande ajuda. Thank you, Jenny. Muito obrigado. Agora gostaria de passar a palavra aos alunos, aos professores. Sava? Sava, obrigado por teres subido ao palco. Sava, bom dia. Aluno do 11º ano, meu amigo, queres partilhar a tua experiência connosco? O que é que eu podia partilhar? Eu acho que foi boa a escolha das músicas. E nós estamos aqui a fazer aquilo que nós gostamos de fazer, aquilo que é mais importante na nossa vida, que é a música. Do coração. Obrigado, Sá. Muito obrigado pela vossa sensibilidade. Agora, gostaria de ouvir algumas questões. Claro, claro. Sava Perevezev. Sava. Sava, o Sava acabou de dizer uma coisa, não sei se escutaram todos, mas que é importantíssima, que é do coração. Ou seja, quando falava da música e a importância da música, disse que porque era qualquer coisa que vinha do e estava no coração. Já repararam que nós usamos essa palavra, e a senhora diretora regional era capaz de explicar muito melhor que eu, com uma expressão portuguesa, que é saber uma coisa de cor. Não é? Nós temos tantas vezes na escola que saber de cor. Saber uma coisa de cor, no seu sentido inicial, era saber de coração. Cor significa coração. Se nós, de facto, pudéssemos mudar, como dizia também a senhora vereadora, mudar esta ideia de o saber de cor ser qualquer coisa de chato, irritante e que esquecemos no dia a seguir, não é? Ou seja, para ser de coração, pois já não esquecemos, porque fica lá. Passa a ser parte do nosso corpo. E andar nas nossas veias. Saber de cor implica transformar qualquer coisa que é exterior na nossa própria vida, em nós. E isso então deixa de ser exterior, passa a ser pessoal, passa a ser de cada um. E por isso é que é tão bonito escutar o que vocês fizeram e o que agora disseram, porque de facto nessa palavra, coração, tudo se pode também pode resumir, porque escreveram os textos, tiveram que fazer e pensar o corpo em movimento e a dança. Depois houve outras pessoas que vieram e chegaram e ajudaram também com a música e outros ainda com o cenário e os técnicos. E é nesta construção de todos
Isto também tem a ver com uma mensagem que esta peça passa. É uma construção de todos que permitiu que isto aqui acontecesse. E, portanto, esta ideia de que colaboramos, ou seja, trabalhamos em conjunto para qualquer coisa acontecer, neste palco viu-se muito bem. Só queria, e depois calmo, não prometo que seja para sempre, mas vou tentar calar. Já todos escutaram, ou lembram-se, ou se calhar ouviram, a história da cigarra e da formiga, não é? Aquilo que a Jenny há pouco disse, destrói essa história e sempre que a contarem, ou melhor, agora espero que já nunca mais a contem, mas sempre que a ouvirem, desmontem-na. Porque a história da cigarra e da formiga, lembram-se, é a cigarra que gosta de cantar e de dançar e que aparentemente não faz nada, não trabalha, porque quem trabalha é a formiga. Nós temos que desmontar isso, porque quem fez o que fez aqui, fê-lo com muito trabalho. São seis meses de muito trabalho. Seis meses de muito trabalho para nós podermos fruir, ter o prazer que tivemos, pensar, tocar com os dedos na ferida para que a sociedade possa ser outra coisa. A cultura, como escreve a Sofia de Mello Brainer, não existe para enfeitar a vida, existe para a transformar. E precisamos de artistas, e precisamos de pensar como artistas também, no sentido da imaginação, para que o mundo seja, de facto, outro. E não se esqueçam que ele pode ser outro. E muito obrigado. Muito obrigado. Gonçalo, who is the guy from the Culture Algarve that I can apply for money from? Sorry? Who is the guy that I can apply for money from? Who is the person here? Is him or her? The money. Okay. No, porque I did this for free. And that's very important for you to know, because I did this because I love it. I love it. And that's because I've been working with this my whole life. And it's important, because when you love something, the thing is not monetary. And the thing that comes back to you is not always, yeah, I'm not rich, but I have so much fun and I have so much love in my life, yeah? So whatever you do, it's not for the money, you have to understand. You're doing it because you love it. And when you love something, there's no, how shall I put it? There's no shortage of rewards. I have a bunch of kids now that I love and that love me back. And I'm getting to know some new people that I'm gonna see if I can go into their pockets a little bit. And we'll see how it goes, yeah? Thank you. Antes de passar a palavra à voz, doutora Adriana Nogueira. Façam por amor, certamente, porque se for feito por amor, provavelmente sai melhor, mas podem pedir apoio, se através de uma associação, à Direção Regional de Cultura do Algarve, ou através de algum protocolo, algum contrato de programa, haverá maneira de podermos apoiar iniciativas como esta. Fantástico, obrigado. Agora sim, caros colegas, estimados alunos, questões? Basta colocarem o braço no ar. E a colega... Okay. Paula, por favor. San, meu amigo. Diz. Olá. Faz a pergunta em inglês ou... Como preferir? Tipo, quem é que compôs ou quem é que escolheu as músicas? Foram os teatros que disseram que é que queriam? Ou foram, tipo, as pessoas de música que chegaram lá com as músicas que já tinham prontas, que é para a peça? Queres direcionar a pergunta para a Jenny? Ou para... Tanto os alunos? Faz, alguém que possa responder. Ok. Ou os alunos, se quiseres. Então, foi uma cooperação, porque quando falou com Gonçalo, perguntou que canções tens, que são no repertório, não? Sim. E ela me manda uma lista para saber, e eu tenho que pensar que vai ficar em que parte, e que vai... E depois um primeiro seleção, I landed on this. Yeah. So it was mainly from the repertoire of the school that I chose which pieces to take. Okay. Thank you. Obrigado. I don't know. Mais alguém? Levanta o braço para eu ver. Os começos são sempre difíceis. Online. Lina, online, nós temos ninguém? Ok. Olá, bom dia. Gostaria de questionar
Peço desculpa. Sim, Vasco. O diretor do Plano Nacional de Artes, certo? Quais os principais objetivos desse mesmo plano para a juventude, para o país? Muito obrigado pela pergunta. O plano tem e nasce de um desejo imediato dos dois ministérios, da Cultura e do Ministério da Educação, que é aproximar mais atividades artísticas, mais as artes, o património, a cultura, dos cidadãos, em particular dos cidadãos em idade escolar. E tratar-vos como cidadãos em idade escolar significa que não vos tratamos de forma menor. É mesmo já como cidadãos de pleno direito que queremos pensar-vos. Esse é o propósito. Para o fazer, pensámos que não podíamos atuar só nas escolas. Tínhamos que trabalhar com as instituições culturais, com os teatros, com os museus, com as câmaras municipais, com as direções regionais de cultura, com as universidades. Ou seja, temos que trabalhar toda a aldeia para poder educar uma criança, como diz o provérbio africano. Esta ideia de que toda a aldeia, ou seja, o sistema todo, levou-nos então a fazer propostas para as universidades, para as câmaras municipais, para as instituições culturais e para as escolas. O propósito nas escolas é que o que aqui aconteceu possa acontecer de forma muito exponencial em todo o país e cruzando toda a escola. Significa, muitas vezes pensamos as artes como qualquer coisa extracurricular. Vamos ver uma exposição, saímos da escola, voltamos à escola. Vamos ao teatro ou vamos ao cinema. Mas pensar de que maneira mais integrada na vida da escola pode estar a relação com as artes, e como aqui se viu, aprender inglês, aprender literatura, aprender história, aprender questões de cidadania, metendo as mãos na massa, fazendo, vendo por dentro como é que se faz, e cada um encontrar o seu lugar, é o que nos interessa desenvolver com aquilo que chamamos projetos culturais de escola. Ou seja, o Gonçalo e a Paula, que estão aqui, vossos professores, são os coordenadores no agrupamento de escolas da Bem Posta, do projeto cultural de escola, que é diferente em cada agrupamento de escolas do país, porque não faz sentido nenhum ter um mesmo projeto cultural igual para todas as escolas do país. Faz sentido é que surja em cada lugar, consoante as necessidades desse lugar, a vivência desse lugar, os desejos e os problemas desse lugar. A segunda medida que nós propomos para as escolas tem a ver com este papel da Jenny e o papel de profissionais a trabalhar com artistas amadores, se quiserem, ou com a escola, que é trazer para dentro da escola artistas que não sejam professores, mas que sejam aí artistas. A ideia do artista residente na escola nasce disso, neste propósito de que haja um artista na escola, porque confiamos no olhar dos artistas a ser artista na escola. No caso da Jenny, deste trabalho de 6 meses, deu resultado nesta obra que vocês viram. Há outros artistas que noutras escolas estão a fazer intervenções físicas na escola, ou então trabalhar com os professores, dentro da sala de aula dos professores, as matérias que os professores querem. Lembro-me, por exemplo, de um ator brasileiro numa escola nas Caldas da Rainha, que quando chegou à escola enviou um e-mail para todos os professores a dizer: olá, eu sou o artista residente na vossa escola, como é que eu posso ajudar-vos a dar a vossa matéria, de matemática, de ciência, de história, a vossa matéria, de uma forma mais criativa. Querem falar comigo sobre isso? E começou assim a relação deste artista com o professor, com os professores da escola e depois então com os alunos. Portanto, em cada lugar, queremos muito que este hóspede, para além de ser bem recebido, seja capaz de mudar aquela realidade e deixar aí sementes para depois também poder vir outra a seguir e outra a seguir. Portanto, este desejo de que as artes possam, como dizia a senhora vereadora, mudar também a pedagogia, a forma como pensamos. Já repararam que nós, falou-se numa escola de 25 de Abril, se calhar não é assim tão diferente da nossa na maneira como está estruturada. Vejam, nós continuamos a viver e a pensar a escola de forma fragmentada. Eu sou professor de filosofia, outro é professor de história, outro é professor de matemática, outro é professor de dança, outro é professor de artes visuais, de grego, e cada um parece estar virado para o seu lado. A vida é complexa, a vida não é fragmentada dessa maneira. Aquilo que vivemos e o que experimentamos é misturado. E é nessa mistura que podemos também ganhar um novo olhar para a vida
e também para as matérias. E o nosso desejo nestes projetos culturais é que estejam, e por isso é que chamámos indisciplinar a escola, e é tão bonito terem trazido para este primeiro ano esta palavra, indisciplinar. Porque já repararam que os professores, aquilo que mais odeiam é a indisciplina, não é? Ou seja, é logo a primeira coisa que as escolas odeiam é a indisciplina. Mas há uma boa indisciplina, por um lado, que é tirarmos o tapete debaixo dos pés e ficarmos sem as seguranças todas que tínhamos, já pensávamos que sabíamos tudo e de repente percebemos que não sabemos, e os professores precisam disso também, ou seja, todos precisamos disso, continuamente na nossa vida. Inquietar, o célebre desassossego do pessoa, mas depois há outra indisciplina que é essa que também que nos interessa, que é ser transdisciplinar. Ou seja, os projetos culturais não são só para os das artes. Os projetos culturais têm de ser para todas as disciplinas e devem ser para todas as disciplinas, como se viu aqui em cima. Ou seja, pensar de forma transdisciplinar, da mesma maneira que podemos cruzar estas linguagens todas que aqui se viu e as disciplinas todas que estavam por trás, para depois o professor de matemática trabalhar as questões de matemática, o professor de geografia as questões de geografia, o de filosofia as questões de filosofia e por aí fora. Mas pensá-lo de forma integrada. Quando conseguirmos isso, acredito que será... Há um filósofo francês chamado Michel Foucault que diz que gostava muito e mudava tudo se a relação com o conhecimento fosse qualquer coisa de carnal, no sentido de prazer que nós podemos ter. Esta ideia de que conhecer é tão forte quanto amar ou gostar de alguém. E se nós chegássemos às escolas com esse desejo de conhecer, da mesma maneira que podemos chegar ao pé de uma rapariga ou de um rapaz com o desejo de a conhecer, e isso seria claramente uma mudança imensa no sistema de ensino. E precisamos disso, precisamos transformar o conhecer numa forma também de amar. Muito obrigado. Não sei se temos mais questões. Aqui à frente. Paula, por favor. Eu queria fazer uma pergunta para os rapazes. De tudo o que vocês fizeram, qual foi a parte mais difícil de aprender? Foi a dança, o canto ou as falas? Ok, eu vou falar por mim. Para mim foi a parte musical, as músicas, por exemplo, foi tipo difícil traduzir, porque as músicas são todas em inglês, então foi complicado traduzir para português e deixar no tempo, e depois as notas, porque às vezes estávamos um bocadinho desafinados, e depois encontrar as notas e fazer umas pequenas harmonias foi a parte mais difícil para mim, mas... Eu acho que essa pergunta depende muito de cada um. Cada um tem as suas dificuldades e... pronto, para mim... acho que o mais difícil talvez foi a parte do inglês e ler em inglês. Obrigado. Obrigado. Eu acho que foi isso. Eu acho que sim. Okay. Obrigado. Obrigado. Tenho que dizer algo para todas vocês, porque todos aqui são nas artes, não? Não. Mas alguém? Não? Ah, those in the back, ok. Then never mind. Mas temos professores, Jenny, temos professores de artes aqui, de artes okay. plásticas. Então, é muito importante para todo que trabalha nos artes que tem que aprender inglês. É muito importante. Eu sei que é um pouco colonização e tudo isto, mas porque arte é global. Arte é global e não há muito trabalho em um país. Eu trabalho em Estados Unidos, em Itália, em Suécia, em Alemanha, e tenho que estar adaptada para esta maneira de trabalhar, e por isso, aprende inglês, miúdos, aprende inglês. Obrigado, Jenny. Mais alguma questão? Olha, aqui à frente, Paulo. Olá, esta pergunta é para a Jenny. Queria saber como e quando é que soube que a arte era o seu futuro e o que gostava mais de fazer. Que boa pergunta. Eu cresci na Suécia,
durante o ano 70, foi nascida no ano 72. Na Suécia não há nadie assim, ok? Todos estavam como a alta bailarina bonita, bonita, sim? Assim. Então eu sempre me sentia mal, sentia fraco, sentia feia, sentia que não, I didn't belong. So, muito, muito diferente. E a dança para mim era como terapia. O início era como terapia para expressar todos os meus sentimentos que não percebeu este ano. E depois, quando foi aceitado um high school como esta, de artes, creio que, neste momento, decidiu that no matter what, rich, poor, this, that or the other, esta vai fazer-me crescer como ser humano e mais inteligente e mais feliz. Então, era o coisa que me faz feliz. Mas não era fácil. Não era fácil. Tinha muitos, muitos anos, não tinha dinheiro, não tinha dinheiro para trabalhar como bailarina, como diz, tenho que fazer waitress e tudo isto. Mas se tem, if you have enough love for something, keep pushing into it. Yeah, it's only love that is going to make you do it. Yeah. Bravo. Acho que vamos chegar ao fim. Quero agradecer. Não sei se há mais questões. Ah, claro. Desculpa. Ah, fantástico. Fantástico. Uma urgência. Jenny. Vocês são fantásticos. Dois, três. Thank you for everything. We love you. Realmente é isto. A escola são pessoas. Fantástico. Muito obrigado. Quero agradecer aos convidados pelas sábias palavras, pelas mensagens. Quero agradecer a todos vós, mais uma vez, ao público, a quem está a assistir através da internet, a toda a equipa do Tempo, que com muito profissionalismo, muita amizade, nos trataram muito bem, à equipa da Digest, a toda a equipa do Clean Water Act. Mais uma salva de palmas para todos. E assim chegamos ao final de mais um Mochila Cultural. Desejo-vos tudo bom e até breve.